João Belchior Marques Goulart, ou simplesmente Jango, foi uma das figuras trabalhistas mais marcantes da história do Brasil. Ele foi deputado estadual, deputado federal, ministro do trabalho do Getúlio e vice-presidente de JK e vice-presidente agora, né, do Jânio Quadros. E ó, não é que o JK e o Jânio quisessem ele como vice não, tá? Naquela época a eleição para vice e a eleição para presidente eram coisas diferentes. Você votava no presidente e depois você votava no vice. Então, era super comum que o presidente e o vice-presidente fossem de partidos e ideologias diferentes. JK realmente tinha ideias claramente diferentes das de Jango. Mas o Jânio, na real, a gente não sabe. Acontece que o Jânio Quadros governou o Brasil por muito pouco tempo, né? Mais especificamente, por apenas 207 dias. Então não deu tempo pra gente entender claramente se ele lutaria pela industrialização brasileira como Getúlio ou pela entrada do capital estrangeiro como o JK. Ou simplesmente, né, ele tentaria algo meio termo, né, a gente não sabe. Ah, lembrando, inclusive, né, que essa era a discussão da época. O Brasil vai se desenvolver a partir de uma industrialização nacional ou o Brasil vai permitir que as empresas estrangeiras tomem o espaço? E se liga só, a industrialização nacionalista era uma parada muito mal vista pelos Estados Unidos. Afinal, né, gente, os Estados Unidos queriam entrar nos países latino-americanos com suas empresas. E talvez, mais importante que isso, eles queriam garantir que esses países não se tornassem socialistas. Afinal, tudo isso ocorreu durante a Guerra Fria, gente. E Cuba, por exemplo, se tornou socialista. Após a Revolução Cubana, os Estados Unidos foram ainda mais rígidos nessas medidas para conter o avanço do socialismo no continente americano e no mundo todo. E bem, isso talvez responda a pergunta lá das Forças Terríveis, né? Porque no dia 19 de agosto de 1961, Jânio Quadros entregou a medalha da Ordem Nacional do Cruzeiro do Sul a ninguém mais e ninguém menos que Ernesto Che Guevara. Sim, cara, o Che. O maior símbolo da Revolução Cubana, o ministro de Fidel Castro, comunista, recebendo das mãos do presidente do Brasil uma homenagem, com direito a um jantar, fotinha. Pesquisa só a foto aí depois do Jânio e do Che Guevara. E adivinha o que aconteceu? Uma semana, gente. Uma semana depois disso, Jânio Quadros renuncia.